giro da UP está aqui na Praça Cesare Alvim para uma grande inauguração, uma grande novidade para a cidade de Santos Dumont e toda a região. É isso mesmo, eu estou falando da unidade Unicred Caminho Novo aqui na cidade do Pai da Aviação. Vem comigo, vem com a UP para saber um pouquinho mais sobre o que essa super agência oferece para você aqui em Santos Dumont. Muito bem, escolha cooperar, escolha Unicred. Estou aqui com o Dr. Mauro Toledo. Dr. Mauro Toledo, um prazer estar recebendo o senhor aqui na cidade onde nasceu Alberto Santos Dumont, pai da aviação. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre esse grande presente que a cidade está recebendo na manhã de hoje. É uma satisfação muito grande para a Unicred estar aqui em Santos Dumont, no ano em que comemoramos, né, 150 anos do nascimento de Santos Dumont. E estamos inaugurando essa nova agência. Nós já fazemos parte aqui da cidade há muitos anos, desde 1996, e agora estamos inaugurando uma belíssima agência nova, presenteando a cidade de Santos Dumont e região, uma agência da Unicred, que é uma cooperativa financeira de crédito, cooperativo, né? E que são todos muito bem-vindos. Para quem não conhece, como funciona o sistema Unicred? O sistema Unicred é um sistema nacional de cooperativismo de crédito, um grande sistema, já estabelecido há mais de 30 anos, presente em quase todo o Brasil. O forte do cooperativismo é que você, sendo um cooperado, você também é dono do negócio. Então, aquele lucro, em vez de ficar para outras pessoas, o lucro, que no caso do cooperativismo nós chamamos de sobras, passa a ficar com seus cooperados, né? Num sistema democrático, tudo decidido em assembleia. Então, é muito interessante aqueles que ainda não conhecem, conhecerem o sistema cooperativista de crédito e venham para a Unicred se tornarem nossos cooperados. Isso aí. É um grande presente, não só para a cidade de Santos Dumont, mas como toda a região. Então, seja Unicred você também. Agência acolhedora feita para você. Estou aqui com o Dr. Edival. Dr. Edival, queria que o senhor falasse um pouquinho sobre a manhã de hoje, essa inauguração desse prédio lindo e acolhedor na cidade onde nasceu o pai da aviação. Bom dia a todos. Para mim, pessoalmente, é motivo de muito orgulho. Sou um dos fundadores da Unicred, em Juiz de Fora, né? Tem Unicred em vários lugares do Brasil. E a ligação com Santos Dumont é muito grande, é uma cidade vizinha de nossa cidade de Juiz de Fora, cerca de 50 mil habitantes, uma economia pujante, essa é a realidade. Santos Dumont, você vem para cá, você vê esse centro entupido de gente, de negócios acontecendo, as pessoas se movimentando. Então, havia mesmo um interesse. E nós estamos instalados aqui precariamente há 20 e tantos anos, né? Na antiga agência ali, onde é a Unimed. 27 anos, né? Então, era nosso interesse ter uma oportunidade. Nós havíamos procurado isso e não tivemos a sorte anteriormente. Agora, caiu do céu, como se fosse uma dádiva divina. Esse ponto, essa agência na praça principal da cidade,
Então, para uma cidade que tem negócios, uma cidade que movimenta recursos, não é, que está crescendo, apesar da topografia não ajudar muito, você vê que é um valezinho, mas mesmo assim tem cerca de 50 mil habitantes aqui, é muita gente. Então a gente tinha que estar presente nesse lugar para oferecer à cidade um pouco de condição melhor na área do cooperativismo de crédito, que é a nossa área. Então você que ainda não conhece essa unidade aqui em Santos Dumont, venha para a Unicred, conheça um pouquinho sobre cooperativismo, traga a sua empresa e também traga a sua conta pessoal aqui para a Unicred Santos Dumont. Uma estrutura esplêndida. Nesse ano, igual eu já falei, de 150 anos de Alberto Santos Dumont. Um grande presente para a cidade. Doutora Eliora, vários ambientes aqui diferenciados. Queria que a senhora falasse um pouquinho sobre a estrutura aqui do prédio. Então, o pensamento dessa agência nova da Unicred foi pensando no cooperado. Ela fez uma área de coworking, que é essa área onde você pode vir, trazer os seus negócios para dentro da Unicred, trazer suas reuniões para dentro da Unicred. É só agendar com a nossa gerente e ela vai te disponibilizar uma sala toda organizada para fazer reuniões e toda preparada para essas reuniões online também. É um lugar, um espaço físico de coworking que a gente disponibilizou para o nosso cooperado. Para a gente falar um pouquinho sobre a livre admissão aqui na Unicred, se a senhora puder falar um pouquinho sobre isso, para também os nossos telespectadores saberem um pouquinho sobre essa história, sobre os trabalhos realizados aqui na agência. É muito interessante falar sobre isso, porque a Unicred sempre foi muito ligada à Unimed, à área de saúde, né? Mas é importante saber que a Unicred, ela é livre admissão. Ela está aberta aos empresários da cidade, às pessoas em geral, podem se cooperar também e virar um afiliado da Unicred. Então, você que tem essa ideia, a Unicred tem a ver com plano de saúde, com o sistema médico? Não, é totalmente diferenciado. É, ela é aberta e ela é para todas as pessoas em geral. Você pode vir e se cooperativar. Você vem aqui, conversa com a nossa gerente de relacionamento e aprende como é que é ser um cooperado de uma agência financeira cooperativista, que é muito diferente de um banco comum. Faça parte da Unicred você também. Venha cooperar com a gente. Estamos aqui com o rosto da agência da Unicred aqui de Santos Dumont, Janaína. Um lugar lindo, acolhedor, que a cidade necessitava, né? Queria que você falasse um pouquinho dos serviços que essa unidade aqui em Santos Dumont, ela vai contemplar todo o santomonense e também todas as pessoas aqui da região de Santos Dumont, né? Olá, eu sou Janaína, gerente aqui da agência da Unicred. Nós estamos aqui na cidade há 27 anos e temos todos os produtos que uma instituição financeira possui. E ao contrário do que muitos pensam, a Unicred, ela não é feita só para profissionais da área de saúde ou tem a ver apenas com planos de saúde. Janaína, é uma agência abrangente, né? Todas as pessoas aqui de Santos Dumont podem ser clientes da Unicred. A Unicred é uma cooperativa de livre admissão. Então, nós não atendemos só os profissionais da área de saúde ou Unimed, tá? Nós somos uma instituição financeira cooperativa. Então, a gente atende os profissionais liberais, nós atendemos o comércio e empresas. Você quer fazer parte da Unicred Santos Dumont? O endereço é muito fácil, né, Janaína? É aqui na Praça Cesar Alvim. Isso, na Praça Cesar Alvim, número 13. Venha me fazer uma visita. Você vai ser bem atendido, como a gente está sendo aqui pela UP Cultural. Então, venha cooperar, venha ser Unicred Santos Dumont.
27 anos de história aqui na cidade de Santos Dumont. Estou aqui com o Dr. Eduardo. O Dr. Eduardo também faz parte dessa história. São 27 anos de Unicred em Santos Dumont. Exato. Desde o primórdio, já bastante tempo, nós como cooperado e posteriormente como conselheiros também da Unicred, nós utilizamos demais, tanto em nome pessoal, como também da empresa que eu represento, que é a Unimed. Desde há muito tempo, ela muito bem atendida, o prédio era o contíguo, um ao lado do outro, e havia, inclusive, como eu vi a entrevista que a doutora Eliora apresentou aqui agora, sobre uma certa dúvida entre Unimed e Unicred. A Unimed é uma operadora de plano de saúde, a Unicred é uma operadora de serviço bancário, é uma operadora de a parte de crédito, e ela sempre foi muito bem representada, dando muito apoio a nós aqui a Santos Dumont, principalmente agora, com essa expansão, com esse prédio que ela está agora inaugurando, excelente acomodações, um conforto muito grande, valorizando ainda mais a nossa cidade, como você bem explicou em outras oportunidades, valorizando esse ano que é o ano de 150 anos do nascimento de Santos Dumont, e isso vai para nós mesmo uma oportunidade maior ainda de aproveitar, entre aspas, desse espaço físico e do bom atendimento, que é um atendimento bem pessoal, bem diferente de na maioria das agências bancárias, onde a gente apenas tão somente um número e às vezes não muito bem, vamos dizer assim, representado. Aqui não, aqui nós estamos presente o tempo todo, os funcionários e os colaboradores e a diretoria mesmo estão sempre nos apoiando em alguns empreendimentos. Eu acho que está na hora de Santos Dumont dar uma contrapartida para valorizar ainda mais essa, vamos dizer assim, instalação que está sendo muito bem inaugurada hoje, procurar mais utilizar esse serviço. Estamos aqui prontos para recebê-lo, eu como representante da cidade de Santos Dumont no Conselho da Unicred e os colegas aqui que são de Santos Dumont, que trabalham aqui para valorizar ainda mais a nossa cidade. Esse foi o Dr. Eduardo, que faz parte dessa história de sucesso da Unicred e da Unimed aqui na cidade do Pai da Aviação. Um cooperativismo que impulsiona o seu negócio, um cooperativismo que faz as ações conjunta com você, associado. Estou aqui com a diretora, Simone. Simone Rodrigues, queria que você falasse um pouquinho sobre essa parte digital da agência. Algo novo em Santos Dumont. A Unicred, ela vem aprimorando toda a parte digital de suas agências. Hoje o cooperado ele pode decidir se ele quer ser atendido de forma presencial nas nossas agências ou de forma digital. Seja da abertura da conta de forma 100% digital até a adesão dos produtos através do nosso Unicred Mobile pelo celular e o Unicred Internet Bank também, que ele pode fazer todas as transações financeiras, aquisição de produtos e serviços como seguros, consórcios, aplicações, empréstimos. Empréstimos pré-aprovados, nós temos uma central de relacionamento que funciona 24 horas por dia. Então, quando o gerente não está na agência, o formato digital ele também é um meio através da nossa rede de central de relacionamento que os colaboradores da central eles são capazes de resolver qualquer demanda do cooperado. É muito satisfatório a gente entender que numa era digital tão importante, a Unicred hoje está dentre as instituições financeiras as mais capacitadas pelos meios de comunicação. Simone, se a gente for pegar toda essa estrutura da Unicred aqui da cidade, qual é o maior diferencial dessa agência aqui na cidade do Pai da Aviação? Eu costumo dizer que a Unicred ela tem como premissa o atendimento personalizado. Então, nossos colaboradores eles não são gerentes, eles são consultores. E essa consultoria ela faz muita diferença no dia a dia, principalmente no nosso ramo financeiro. Nós temos como premissa o atendimento ao cooperado para sanar qualquer dúvida que o cooperado tenha e, principalmente, demandar produtos e serviços que, de fato,
seja benéfico para o cooperado. Isso é um grande diferencial para nós, tanto no meio digital também, a central de relacionamento, ela faz essa captação de assessoria financeira. E além dos produtos que nós temos de forma digital, que o cooperado possa capitanear pelo modo dos aplicativos, nós temos ainda taxas atrativas, que são taxas de mercado, porque o cooperado é dono. Então, nós não temos a figura do banqueiro dentro da instituição. Nós fazemos a promoção dos recursos para o próprio cooperado, que é dono. Então, no final do exercício, as distribuições de sobras retornam para o próprio cooperado, o que faz com que a Unicred tenha condições de fomentar produtos e serviços com taxas mais atrativas. Então, você que viu todo esse diferencial aqui na agência do Unicred, venha cooperar também. Venha ser Unicred Santos Dumont. Eles estão esperando por você. Belíssima inauguração aqui em Santos Dumont, e a Cultural esteve aqui presente para poder levar para você mais um conteúdo de qualidade. Gustavo Safortes para o Up Cultural. Venha cooperar, venha ser Unicred Santos Dumont.